Bom, pessoal, então vamos falar agora um pouquinho sobre as briófitas. Algumas coisas eu já havia falado para vocês, né? As briófitas, elas são os primeiros vegetais terrestres. Elas vivem em ambientes constantemente úmidos e sombrios. Elas não gostam de luz direta. Não, elas desidratam, perde a água que tem ali ao redor delas, no seu interior, né? Elas ficam muito expostas, muito secas. Não têm vasos condutores. E porque elas não têm vasos condutores, elas não conseguem crescer mais do que 3, 5 centímetros no máximo, tá bom? As estruturas que elas têm são filoide, correspondendo à folha, cauloide, na verdade, ao caule, e rizoide, ou radícula. É melhor que radícula. Né? Correspondendo à raiz, tá bom? E aqui a gente vai ver uma geração, né? Um grupo, onde o gametófito é a fase dominante. O gametófito que produz o gameta é a fase dominante, é uma fase N, fase haploide. Vamos lembrar quem são os briófitas. Briófita é um grupo didático, composto por três filos. Filo briófita, cujo nosso exemplo são os musgos, aquele vegetalzinho verde que nasce no lugar sombreado e úmido. Antocerófita, que são os antóceros, provavelmente você nunca viu. Ele tem no livro, né? O antócero parece com musgo, mas é mais compridinho. E as hepatófitas, que são as hepáticas. Hepática também lembra um musgo, mas ela tem uma folhazinha mais delgada e achatada em forma de fígado, por isso se chama hepatófita, tá bom? São os três filos que compõem as briófitas. Então, na verdade, quando a gente observa o ciclo de vida das briófitas, é que a gente consegue entender melhor como é que são essas plantas. O que, que eu estou fazendo aqui no quadro? Na verdade, eu estou fazendo aqui dois gametófitos. Então aqui a gente tem uma fase, ó, que é o gametófito, tá? Vamos dizer que esse gametófito aqui, ele é a planta macho. E esse aqui é a planta fêmea. Ué, professor, tem isso? Planta macho e planta fêmea? Em algumas espécies tem. Na verdade, existem plantas que são macho e fêmea ao mesmo tempo, chamadas de monoicas, né? Que é aquilo que a gente conhece também como hermafrodita, e existem plantas que são dioicas, tem sexos separados, masculino e feminino. Vamos imaginar que esse primeiro gametófito, esse primeiro musgo, né? Isso aqui é um musgo, uma briófita, ciclo de vida dos musgos aqui, é o macho e aquele de lá é a fêmea. Tudo bem? Por que que eu fiz isso aqui? Na verdade, esse círculo azul, ele nos mostra que isso aqui é um ambiente úmido. Então, um ambiente onde você vai ter uma grande fluidez e, na verdade, aqui vai ter facilidade para que os gametas flagelados possam nadar de um para o outro. Tá? Então, tem a dependência de água. A gente precisa ter essa dependência de água. No caso, então a gente tem que ter um ambiente úmido. Se não tiver umidade aqui, de fato, não vai acontecer nada que eu vou falar aqui, tá bom? Veja, no momento de vida aqui, essa parte aqui que é essa plantinha macho, nessa região aqui de cima, ó, chamada de anterídeo. O anterídeo vai começar a liberar aqui gametas, também haploides, já que essa é uma planta haploide, N, vai liberar aqui gametas masculinos que são chamados anterozoides. Olha só. O interessante é que o gameta flagelado, o anterozoide,
ele é uma célulazinha que tem flagelo. Então ela vai sair daqui e vai começar a nadar na água até encontrar a planta fêmea, tudo bem? Então o anterozoide sai do anterídeo, seria como se fosse espermatozoide testículo, uma analogia pra gente, né? E do outro lado a gente vai ter quem? A parte feminina, que corresponde ao arquegônio e o arquegônio ele vai ter aqui o gameta feminino, que vai ser chamado de oosfera. Tá bom? Então olha só, gametófito macho, gametófito fêmea, ambos haploides, vão liberar o gameta masculino anterozoide, que tem como intuito fecundar o gameta feminino, que é a oosfera. Tudo bem? Vamos lá, isso não é difícil não. Só parece, mas não é. Na hora que houver a fecundação do gameta masculino com feminino, você já vai ter a união de N mais N, então você tem a formação de um zigoto 2N. E sabendo que você tem uma alternância de gerações, eu te expliquei isso agora há pouco, esses indivíduos são os gametófitos. Quando eles se reproduzirem por gametas, eles vão dar origem a uma outra fase de vida, que é o esporófito, né? Então olha só que interessante. Da união de anterozoide mais oosfera, a gente vai ter aqui a formação do esporófito, ó, que vai crescer aqui em cima. Verdade, vamos apagar aqui, ó. Porque agora a gente já vai precisar fazer outras coisas aqui, ó. Vai começar a crescer aqui, ó. Quem? O esporófito. E esse esporófito é a fase 2N produtora de esporos. Ela vai ter uma haste, né? E essa haste aqui vai ter na ponta uma estrutura chamada calíptera. Essa calíptera é a estrutura que libera o quê? Os esporos. Então agora já passou essa primeira fase, vou apagar aqui essa parte, só para a gente ver o seguinte, ó. O esporófito diploide ali está formado, ele foi formado nascendo em cima do gametófito, correto? Ele tem essa parte aqui chamada de calíptera ou cápsula. E aqui dentro vai acontecer meiose, gente. O símbolo da meiose é esse R assim. Dessa meiose, num processo de reprodução agora assexuado, diferente do outro que era o sexuado, hein? Assexuado agora, vamos lá, por meiose, vão ser liberados aqui os esporos. Então olha só. Esporos N. Porque ele era 2N, teve a meiose, reduziu, virou N. Então a meiose espórica. Na verdade, aconteceu de formar os esporos, estão sendo liberados. Quando esse esporo cair aqui ao solo, ó, o que que vai nascer? Vai nascer um outro gametófito. Então aqui vai começar a nascer um musguinho pequenininho, também haploide. Viu? Então é isso. Gametófitos masculino e feminino se reproduzem por gametas, nasce o esporófito da fusão diploide. Esse esporófito assexuadamente, por meiose, gera esporos. Esse esporo ao solo cai, gerando um novo gametófito. Não é muito difícil não. É só a gente ir com calma que a gente consegue entender, tá bom? A fase dominante
é a fase gametófica, porque ela fica durante muito tempo. Essa fase de esporófito é uma fase efêmera, rapidinho. Nasce, libera os esporos e morre, tá? Ela é a fase diploide, enquanto o gametófito é a fase haploide. Beleza?